É, o senhor Miguel Gomes Tavares. Por favor, senhor Miguel. A minha declaração já completa? Sim, fique à vontade. Muito bom dia, muito bom dia. Muito bom dia a todos. Quero primeiro cumprimentar aqui o Jorge Cajuru, o senador Sérgio Petacão e todos os demais presentes aqui. Agradecer a oportunidade de me darem voz e de me concederem esta possibilidade de dar a minha versão dos factos. Vou fazer aqui uma declaração que até preparei para que não me esqueça de nada, porque é uma informação muito importante, porque eu sei que neste momento estão milhões de brasileiros a ouvir esta audiência e com expectativa em saber o que é que um cidadão europeu está a fazer aqui. O facto de eu estar aqui já é gravíssimo, porque eu não sou brasileiro, eu sou português. Eu não deveria estar aqui, eu não deveria ter gasto imenso dinheiro para ter que estar aqui a defender a minha honra e a mostrar a versão dos factos de uma situação que eu passei e que não merecia ter passado. A situação ocorrida a 25 de Fevereiro foi uma vergonha, e eu posso afirmar que foi uma vergonha, que envergonha os brasileiros. Porquê? Porque eu recebi milhares de mensagens de brasileiros, de pessoas de bem, que me disseram, que me pediram desculpa. Pessoas importantes, desde senadores, deputados, pessoas do povo, Sérgio, desculpe pelo que lhe fizeram. Sérgio, desculpe ter sido tratado como um criminoso. E por isso mesmo é que eu posso afirmar que foi uma vergonha, porque foram os próprios brasileiros que o assumiram e que me pediram desculpa. E não foi apenas uma vergonha, mas também um incidente diplomático entre Portugal e Brasil, um país irmão, que ainda ontem comemorámos a descoberta aqui do Brasil. E só não teve mais repercussão este incidente diplomático porque, na altura, o primeiro-ministro de Portugal era um governo socialista que andou a fazer o L e que abafou completamente o caso. Porque se fosse hoje, com o governo de direita que está lá agora em Portugal, as coisas teriam sido muito, muito diferentes. E nesse aspecto, deixem-me de relembrar quem não sabe, esse governo de esquerda lá em Portugal caiu por corrupção. É incrível, as coincidências são incríveis. Mas como eu dizia, além de uma enorme vergonha, além desse incidente diplomático, esse episódio foi uma clara violação dos meus direitos enquanto cidadão livre. Porque depois de uma longuíssima e cansativa viagem de quase 10 horas, mal dormido, em jejum, tiraram-me o passaporte, levaram-me para dentro de uma delegacia, interrogaram-me várias horas sobre assuntos políticos e trataram-me como um criminoso. E eu fui o único num terminal que tinha milhares de pessoas, todos entraram, apenas o português ficou retido. Um terminal que tinha milhares de pessoas antes, passados 30 minutos eu estava sozinho, com um silêncio ensurdecedor, sem saber o que é que me ia acontecer, se me iam prender, se me iam deportar, se me iam levar para uma carrinha, o que é que me ia acontecer? Senti medo de não voltar a ver a minha família e de não voltar a ver os meus filhos. Como é possível eu, português, sentir isso a entrar num país como o Brasil? Eu ter tido medo, eu ter chorado sozinho naquele aeroporto? Não entendo. Mas o mais inacreditável é que nesse interrogatório perguntaram-me tudo, menos as questões habituais que deviam ser perguntadas numa imigração. Em nenhuma altura, e retenham esta informação, em nenhuma altura me perguntaram nada sobre o visto de trabalho. Nada. A palavra visto não consta sequer do relatório do delegado. E essa foi a justificação que a Polícia Federal deu no próprio dia, num comunicado feito à pressa, a dizer que não. O Sérgio foi levado para a delegacia por um procedimento padrão para conferir se ele tinha visto. Mentira, nem sequer mencionaram a palavra visto. E eu tenho a prova desse interrogatório, tornei-a pública, dei até aos senadores, está público, não encontram lá, podem procurar em todo o relatório, não está lá a palavra visto. E, portanto, não foi um procedimento padrão, como o delegado disse aqui neste lugar, foi um procedimento padrão para ver se eu tinha visto. Não foi, porque na chegada lá, como eu disse, éramos centenas e eu fui o único que fui sujeito a isto. E atenção, que o delegado aqui, quando aqui esteve o delegado da polícia, e eu assisti a essa declaração que ele esteve aqui, ele admitiu que afinal eu já estava a ser monitorizado desde Portugal e que afinal não tinha nada a ver com o visto. Foi admitido aqui, portanto foi admitido aqui em pleno Senado que o comunicado da Polícia Federal no dia 25 de Fevereiro foi falso. Assente num falso pressuposto. E, portanto, eu quero aqui perguntar como é que é possível uma instituição tão valorosa, com tanta gente de bem, que eu conheço muitos polícias federais maravilhosos, como é que uma instituição pública uma
um comunicado falso no dia 25 de Fevereiro. Isso não, eu tenho que bater nesta tecla, porque não, não podemos esquecer, foi falso. Não me perguntaram nada sobre o visto. Portanto, mentiram nesse dia 25. Eu sei que não gostam da palavra mentira, mas não há outro verbo, para, não há outro adjetivo para isto. Quero também dizer-vos que quem mente é porque está a fazer algo de mal. Eu, se tiver que mentir, é porque não estou a fazer as coisas bem. E para a Polícia Federal ter tido que mentir à pressa naquele dia 25, é porque algo de mal estava a fazer. E nessa questão do visto, eu volto a dizer, está comprovado no documento assinado pelo relatório, essa questão nem sequer se aplicava a mim. Porque eu, como cidadão português, eu podia entrar livremente no país, tinha 90 dias para estar aqui. Eu nem sequer vinha contratado por nenhuma entidade, não se aplicava. Ou seja, além da violação que me foi feita, da mentira que foi proferida no dia 25, mostraram desconhecimento da própria lei brasileira. Como é que é possível uma delegacia num aeroporto internacional, onde eles próprios não sabem a lei? Não se aplicava a mim a questão do visto. Nem sequer de perto. Portanto, isto é gravíssimo, que estamos a falar de uma Polícia Federal respeitada, com tanta gente de bem, e de uma potência que é o Brasil. O Brasil é do tamanho do continente europeu, quase, se for preciso, de imensos países. É uma potência. Não consigo entender. Fizeram isto a mim, que sou um simples repórter português, independente sou, e fizeram isto pelas minhas opiniões. Mas atenção, que eu já assisti lá em Portugal à entrada de ditadores sanguinários neste país, como Maduro, e não foram sujeitos a nenhuma entrevista. Não lhes perguntaram porque é que atrocidam o seu povo lá no seu país. Mas o repórter independente Sérgio Tavares é-lhe perguntado coisas sobre o 8 de Janeiro, sobre Flávio Dino, sobre Alexandre de Moraes. Não consigo entender, sinceramente, eu não consigo entender. Eu pergunto porque é que a opinião de um cidadão português incomoda tanto a Polícia Federal. Eu sou um simples repórter independente. Porquê que os incomodou assim tanto? E porquê que quem mandou fazer o interrogatório veio de Brasília? Porque, pasmem-se, e o meu advogado está aqui, ele foi testemunha, o delegado, quando eu cheguei lá, ele disse-me, olha, eu não sei porque é que você está aqui. Eu nem sei o que é que lhe tenho que lhe perguntar. Está aqui a minha testemunha. Ele disse-me, eu estou à espera de um telefonema de Brasília onde vão dizer as perguntas que lhe têm que ser feitas. Ou seja, nada a ver com o visto. E bem ali à frente, por mais incrível que pareça, o delegado atende o telefone à minha frente, à frente do meu advogado, e escreve as perguntas e até as soletra em voz alta. 8 de Janeiro, de Flávio Dino, urnas eletrónicas. E eu estava a assistir aquilo de forma surreal. Que é isto? Um delegado que nem sabe o que é que eu estou aqui a fazer. Em que país é que eu vim parar? Eu não estava a acreditar. E repito, em jejum, mal dormido, há 4 horas, tratado como um criminoso naquela sala, onde se tiram as fotografias de lado e de frente, onde estão os criminosos. Acabado de chegar a um país como o Brasil. Está aqui a prova. Podem ler, eu poderei passar este documento, não encontram aqui a palavra visto. Então, as questões foram... O que é que, Sérgio, o que é que você pensa sobre os atos do 8 de Janeiro? Mas o que é que interessa a minha opinião sobre o 8 de Janeiro? Eu nem sequer estava cá. Eu estava em Portugal. Eu não tenho nada a ver com o 8 de Janeiro. E mesmo que eu tenha a minha opinião, eu sou um cidadão livre, eu posso pensar o que eu quiser. Perguntaram-me o 8 de Janeiro. A sério. Depois perguntaram-me porquê que o Brasil, porquê que você é da opinião que o Brasil vive uma ditadura do judiciário. E nessa altura, bem aconselhado pelo meu advogado, não respondi a nenhuma questão, mas quase me apetecia fazer um gesto. Olhem por isto que está aqui a acontecer. Isto não é normal. Não é normal, foi a segunda pergunta. Terceira, o que é que eu penso de Alexandre de Moraes? O que é que eu penso de Flávio Dino? Então isto são perguntas sobre um visto. Flávio Moraes e Alexandre, o que eu penso de Alexandre de Moraes, o que eu quiser. Eu sou um cidadão livre. Eu penso o que eu quiser. Eu penso, Flávio Dino, o que bem me apetecer. Da mesma maneira que eu penso do meu Presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa, o que bem me apetecer. Eu sou um cidadão livre. A Polícia Federal não tem nada a ver com o que eu penso sobre eles. Nada a ver. Questionaram-me porque é que as urnas não são confiáveis. Bom, porque é que a minha opinião de um português interessa sobre as urnas do Brasil? Também não entendo. Mas uma coisa que eu sei
é que eles deviam ser os primeiros a saber que as urnas eletrónicas são hackeáveis, comprovadamente hackeáveis, como a Globo noticiou em 2019 numa convenção de hackers em Las Vegas, onde em poucos minutos os hackers entraram nas urnas no mesmo modelo brasileiro. Precisavam de que se fosse eu a explicar-lhes isso, um português, eles não sabem isso. Eles não sabem que as urnas eletrónicas só são usadas em países de terceiro mundo. Em Portugal, na Europa, não há nenhum país que use urnas eletrónicas. Nós usamos papel, porque o papel pode ser conferido. O papel, a pessoa sabe no que é que está a votar. Porquê que me perguntam a mim sobre urnas? O que é que a minha opinião sobre urnas tem a ver? Só se tem algo a esconder. É a única coisa que eu tenho a dizer. E depois perguntam-me também sobre imensas outras questões aqui da atualidade política que eu nunca irei entender. Para mim foi, e para terminar, pura perseguição política. Eu tenho a certeza que se eu em Portugal tivesse uma opinião ao contrário, se eu andasse a dizer que Bolsonaro era corrupto, se eu andasse a dizer que ele devia ter sido assassinado com a facada, se eu andasse a dizer que Lula nunca me roubou, se eu dissesse isto, eu tenho a certeza que eu tinha entrado no aeroporto sem problema nenhum. Eu tenho a certeza absoluta. Porque isto está a acontecer tudo para um lado. E eu sou a prova disso. Este episódio que aconteceu comigo pôs a nu essa perseguição política, pôs a nu a censura, a perseguição e a privação dos direitos e a privação da liberdade de expressão. Mas sempre a quem pensa à direita, a quem pensa de forma conservadora. Já nós na Europa, até nós na Europa já sabemos isso. E eu passei por isso, porque como eu disse, se eu tivesse a opinião do outro lado, eu tenho a certeza que nada me ia acontecer. Agora eu digo, se eu que sou europeu passo por isto, eu imagino o que os brasileiros de direita estão a passar. Eu imagino a perseguição, o terrorismo psicológico que não estarão a fazer às pessoas de direita. Porque se eu que sou europeu, eles nem hesitaram em tratar-me como criminoso, eu imagino. Agora eu entendo o que é que estão... Quando me falavam do Daniel Silveira, quando me falavam do Alan dos Santos, Osvaldo Eustáquio, Ludmila Lins Grilo, Paulo Figueiredo, Constantino. Eu imagino os horrores que este judiciário não estará a fazer essa gente pela sua opinião, pelo que eles dizem pela boca e pelo que eles pensam. Nunca os vi roubar, nunca os vi estuprar ninguém, nunca os vi serem corruptos. Sempre os ouvi foi falar. Estão a ser tratados, eu imagino como é que eles estão a ser tratados. Se eu que sou europeu, fui tratado como criminoso. Portanto, eu quero aqui dizer, e esta é a mensagem principal, que como esses muitos milhares estão a ser tratados como criminosos, em Portugal, no meu país, estão lá imensos jornalistas brasileiros escondidos de forma clandestina, com medo que lhes congelem as contas, com medo que tirem os passaportes, que persigam a sua família, que os matem, que lhes façam tudo e mais alguma coisa. Isto não é normal. Isto não é normal. Ter no meu país brasileiros jornalistas fugidos com medo não é normal. E eu sou a prova disso. Portanto, o que eu quero dizer é que eu sou livre para pensar o que eu quiser. E neste momento, eu já me apresento no Brasil não só como repórter que vem mostrar à Europa o que as televisões escondem, mas como prova viva, eu sou uma prova viva de perseguição política pela sua opinião. E portanto, eu tenho o direito de dizer aquilo que eu bem quiser, porque, volto a repetir, sou um ser humano livre. Este, e afirmo, aqui no Brasil está um regime que é uma ditadura, e é um regime cobarde, porque quem censura os outros é cobarde. A censura é a arma dos cobardes. A mim, no dia 25 de Fevereiro, quiseram-me intimidar, quiseram-me assustar, quiseram-me cancelar, quiseram-me deportar. Eu tenho informações que o grande objetivo era deportarem-me de volta, quiseram-me impedir de mostrar aquilo que as televisões não quiseram mostrar, porque as televisões em Portugal não mostraram nada sobre o 25 de Fevereiro em São Paulo. Teve que ser o Sérgio Tavares a mostrar ao mundo inteiro. Portanto, quiseram impedir-me de fazer o meu trabalho de repórter independentes. Não queriam que eu viesse mostrar essa manifestação, não queriam que eu viesse mostrar a ditadura, dar voz a quem está a ser alvo da perseguição, da censura, não queriam que eu mostrasse a vergonha a que se chegou em 2024 a este país. Eu peço desculpa, meus irmãos brasileiros, por estar a dizer palavras tão fortes, mas não encontro outros adjetivos. Eu peço desculpa, eu amo este país porque tenho aqui já uma
família que me tem recebido como um herói, como um irmão. Amo muito, muito este país, mas não tenho outra palavra que não seja vergonha. Este país está a bater no fundo, está em um desespero, onde os brasileiros já veem em mim quase a sua voz na Europa. Imaginem bem o desespero deste povo, onde um português sozinho já é a esperança de tantos milhares. Por isso é que fui subir no caminhão na Paulista, no Rio de Janeiro, e falei, porque as pessoas querem ouvir as vozes de fora. Já perceberam que aqui dentro não dá. Por isso é que temos aqui pessoas valorosas, como a Bia Kicis, como aqui o meu amigo da Rondônia, como o Marcelo, como tantos outros, como o Eduardo Girão, Flávio, que correm o mundo a denunciar. Eu estive em Washington, estive em Bruxelas, a denunciar com eles o que se passa. É desesperante. É o que me fizeram, é uma amostra do que está a acontecer aos brasileiros. É um regime onde monitorizam redes sociais de estrangeiros, comprovado e admitido pelo próprio delegado aqui, que tenham opiniões diferentes, porque se forem estrangeiros que defendam marxismo, comunismo e outras coisas assim, esses entram sem problema nenhum. É um regime que passa a vergonha no mundo inteiro de ser exposto o jogo sujo que as autoridades judiciais estão a fazer nas big techs, a manipularem as big techs, a manipularem a verdade e as eleições e o pensamento das pessoas através do Twitter, através do Instagram e do Facebook. Está provado, não sou eu que estou a dizer, está provado, e está tudo provado, manipulação completa. Mas fizeram-me também com o seu braço armado com a imprensa. Sabemos o que é que aconteceu nas eleições de forma tendenciosa aqui, e é sempre para a direita, sempre para a direita. É um regime que castiga pessoas inocentes com penas de prisão de 17 anos para crimes orquestrados por eles próprios, e sim, estou a falar do 8 de janeiro. Por mais que tentem esconder os infiltrados, que apaguem imagens do 8 de janeiro, que mintam, a verdade prevalece sempre. Não vão conseguir esconder, e até em Portugal já sabemos que o 8 de janeiro foi orquestrado por eles próprios, que deram água aos próprios infiltrados, abriram as portas e abriram caminho para uma das maiores ciladas e vergonhas da história. Eles agora sabem que estão a ser expostos, eles sabem o que fizeram nesse dia, e por saberem o que fizeram nesse dia, que fizeram questão de me interrogar sobre o 8 de janeiro. Está aqui, 8 de janeiro, porque eles sabem a mentira que foi esse 8 de janeiro. E por isso estão a condenar pessoas inocentes a 17 anos de prisão, pessoas que nem sequer entraram dentro dos edifícios, que estavam em frente aos quartéis, só para servirem de exemplo para atemorizarem os outros. Eles têm também sangue nas mãos de patriotas, por causa dessa cilada, dessa mentira, morreram, como o Clériston. Tantos inocentes, eles têm muito sangue nas mãos. Este é um regime onde os seus intervenientes, lá no judiciário, orgulham-se de dizer que derrotaram o bolsonarismo. O que é isto? Um país onde ministros dizem que derrotam uma vertente política, não se admite. Eles perseguiram e perseguem o homem mais amado do Brasil, afastaram ilegitimamente Bolsonaro da política porque sabem que ele tem o povo do lado dele. E atenção, a Bolsonaro nunca ninguém poderá chamar de ladrão. Nunca, isso podem ter certeza. E para terminar, este regime tem um nome, regime de Moraes. É um regime onde eles admitem que as eleições não se ganham, que as eleições se tomam. É um regime onde eles assumem que missão dada é missão cumprida. E é um regime genocida, porque em pleno 2024 o regime de Moraes obriga bebés de 6 meses a serem vacinados contra a Covid, quando o mundo inteiro já sabe que estão a morrer milhões de pessoas com efeitos adversos comprovados na bula e no site de farmacêuticas como a Pfizer. Um regime que castiga os pais que quiserem proteger os seus filhos desse veneno. Um regime corrompido pelos piores seres à face da Terra, que financiam a censura, a perseguição política e os ataques às liberdades. Por exemplo, Jorge Soros, ele gasta milhares a financiar ONGs que promovem a censura, promovem a perseguição e promovem as agendas nefastas que estão a ser levadas neste país. É um regime que vê arder e desmatar a Amazónia como nunca, mas que já não paga aos artistas para chorarem lágrimas de crocodilo agora para a Amazónia. Agora já não interessa as lágrimas a cair. É um regime
onde os senhores de preto, os senhores de preto assumem que antes de existirem as redes sociais, eles eram felizes e não sabiam. Não sabiam porquê? Porque nessa altura o povo não tinha voz, eles eram felizes porque não eram expostos. E termino dizendo que é um regime que faz aberturas ilegais de inquéritos, não dá acesso aos próprios advogados a esses inquéritos, promove prisões sem crime no Código Penal e sem julgamento. E por último, o que me aconteceu a mim foi uma transgressão do artigo 5 da própria Constituição do Brasil, que garante o direito ao livre pensamento e opinião. E não vou perdoar e vou até às últimas consequências processar a Polícia Federal, porque foi dito aqui que eu apoio atos golpistas. Nunca encontrarão essa prova. Ninguém apoia atos golpistas e para já não houve golpe nenhum. Houve sim a maior farsa e fraude, a maior cilada que o povo brasileiro já sofreu. Muito obrigado. Gostaria de deixar claro que as opiniões e informações apresentadas aqui são de responsabilidade exclusiva de seus autores. Como criador deste conteúdo, não me responsabilizo por consequências. Pesquise e busque orientação profissional antes de decisões significativas.